tipo, tipo no fubá já não faz a cabeça. Já é mais do que hora dessa moda mudar. Toda onda que nasce faz outra onda correr, quebrar. Isso não dá pra negar. Pirulito que bate, bate, anda batido. Prazo de validade pra expirar. Quando a lua tá cheia, é sinal de que vai minguar. Piscando pro mar, vem, eu bem que lhe avisei. Você não quis ouvir o que tentei dizer. Você não escutou, procurei entender. Foi em vão. A conversa entrou novamente na fase da repetição. Eu bem que lhe avisei, você não quis ouvir o que tentei dizer. Você não escutou, se lhe aborreci, foi mal. Mas não perca seguir nova cena da nossa próxima atração. Cenas da nossa próxima atração.